Vai, deixa aí. Oh, agora tá com áudio. Ô, Gal. Oi. Temos imagens aí? Dá pra ver do Malek aqui? Ô, oh, tem o Malek que tá aí? Aí é God, hein? Tem uma palavrinha Little do Malek God, aí? Little, few words, né, Michel? Few words. Deixa eu ver aqui, peraí. Humilde ainda, ó. Ó, galera, vocês jogaram muito, vocês jogaram demais, de verdade. Vocês mandaram muito bem, de verdade. Jogamos contra vários times, mas vocês estão insanos. Malek! Congratulations, my friend. Brazil is watching right now. Meu nome é Malek. Meu nome é Malek. Meu nome é Malek. É Malek. Tá aí. Sim, sim. Malek, tell us about the what means for you guys to qualify for the Major Brazil. I think this is huge because for these guys that are together against all the olds, we know like a lot of history, recent history with EG and. This group of people are like very nice people working together, very humble, and yeah, it's very enjoyable to be around them because it just shows that they are doing amazing, and I'm just happy for the guys. Basically, I'm very good people. Do you expect it before coming to RMR this campaign for you guys? I think. The last 3 weeks, 4 weeks, I think the improvement have been very fast in and out the game. And we didn't know at all what we could expect, but we knew that we were progressing very fast, learning very fast. The confidence of the team was getting higher very fast. So good signs, but I could not say before that it would go this way. It was. Most people say here that EG got good 10 days before RMR. Yeah. Of course, this isn't true because this is a work. Yeah. I think the guys, because of visa things, traveling and everything, they practice this roster, practice for maybe 30 days total. And the blast situation was very complicated because they had like a rush coming in and team not being here. So basically, it's the second competition we play. So from within the organization and within the team, we know we progress fast and it's good. So for us, it's not a surprise that we are showing a good face. Mm. And another thing, you have ever been Brazil? No, first time. I'm looking forward, guys, to meet everyone. What do you know about Brazil? I know like the people live a good life and they are very outgoing, very social. And the first guys, even in the sport that I met, like even Fallen and everything back in 2017, when they are the guys dancing next to the pool and then working hard and then like they live the life. And I love that you do everything with a lot of passion and you do the same with the community for CS. So this is, that's the main thing. That's amazing. Yeah. You seem like a guy who like good things. You dress good. So in Brazil, we're gonna invite you, me and Liminha, to a dinner. Let's do a dinner, yeah. Barbecue, Brazilian barbecue. Yes, bro. You accept? Let's do it. Yes, of course I accept. Tá aí. Say a few words to Brazil. Yeah, thanks to Brazil for everything you do for CS. Keep living the same way, keep the same passion. And I think it's pushing everyone in the whole world right now. You are number one fan community for sure, so keep doing your thing. Aí. See you guys. See you. Thank you very much. Que good, hein, velho? Que good, velho. Gote aí, é exclusivo aí, garotinho. Que beleza, hein? Gostou? Improvement, né? Improvement, velho. Que beleza, velho. Tá aí, cara. O Malek falando, simulou, né? Simulou. É. Mano, acho que a gente pode meio que cravar aqui amanhã. É? 0-0 Nation contra Call. Tá. Vale a vaga. Tá. Eu adoro essa partida, velho. 0-0 e Call. Ué, mas o Call já perdeu? Virou 9-6 aqui, né, pro Liquid TR. Tava 6-1 aquela hora, né, velho? Caramba, quando você falou, tá acontecendo, né? Nossa, duríssimo, velho. Liquid ganhando aqui, então,
É 0-0 e call. Virou 8-7, Liquid. Fúria. Tá. E 9-Z e ATK. Pen e Fúria, não. Pen e Fúria valendo a vaga. É 0-0 e call, é isso aí, velho. Cara, partidas do 2-1. E pô, o God garotinho, né? God entrevista aí. Pra quem não é que nem o garotinho que fala um inglês fino das ruas, o Malek falou que o trabalho, né, ele é muito mais do que esses últimos 10 dias. Ele é um trabalho que está sendo feito ao longo aí de mês já, né? Ele falou também que esse time, apesar de parecer que não se deu muito bem, que esse time não estava indo muito bem, é só o segundo campeonato que eles estão jogando, né? Nessa formação, nessa line-up, então é um time muito novo. Falou também, né, do trabalho, que ele está muito feliz, principalmente pelo trabalho, né? E pelo que cada jogador ali se dedicou e vê se essa vaga no Major do Brasil representa isso, né? Esse retorno do trabalho. Falou que, cara, o que ele conhece das pessoas aqui do Brasil é que são pessoas muito sociáveis, pessoas muito receptivas, que gostam de viver uma vida boa, que gostam de sair de casa, que gostam de dançar, de viver, né? E que ele espera encontrar todo mundo no Brasil. E é isso, né? Mais alguma coisa? Fluente, Gal, é isso aí. É isso aí, né? Eu acho que é... Ah, e ele falou que pra ele, né, a comunidade brasileira é disparada a melhor e maior comunidade do CS do mundo. Então ele falou, né, pra gente continuar fazendo o que a gente faz, né? Então também mandou essa daí, velho. Brasil number one, Tigrão? Number one. Oh, tá aí, então... Aí aceitou, né? Já tá, então, aí o convite do jantar, velho. Você viu que era um jantar, que era eu, você, né, Tigrão, e velho Vamp pra tomar vinho. BT, né? E aí eles já se incluíram pra comer, né, velho? É brincadeira, aí, velho. A gente vai ter que botar uma mesa pras crianças do lado, velho Vamp. Dá, né? Cabe, Gal, sempre cabe. Cabe, né? É brincadeira, cara. Olha... Mano, 0-0 Nation e call amanhã, velho. Ai, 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 ai. Vamos voltar, que isso aqui ainda não acabou, velho. Eu acredito aqui. No sonho. Limi garotinho? F, né? Estão ali também, curtindo ali. Tá com aqui, a... tá aqui. Vamos comer, né, Liminha? Comer com o Malek. Sim. Não, sei que o BT já se colocou ali. É, meio, então, a gente tava falando. Vai ter que ter a... Complex T7, olha o OC, já, OC, o Leão OC, aqui foi, agora se não tinha ido, aqui foi, o Team One é no, acabando aqui a gente já vai ter o da Team One, né, deixa eu até abrir as apostas aí, porque tamo no 9-7, a gente vai ter Team One e Infinity na sequência, velho. Chambou, Gal? Não. Ia zoar. Cara, que Team One Infinity é um jogo pra gente ser feliz? Pra gente terminar o nosso dia num clima um pouco de felicidade? Ou vai dar ruim, velho? Team One Infinity eu acho que é pura festa. É festa? Pura festa. Cara, ó, isso aqui é grande, viu, velho? Isso aqui, ó, a gente é um time comprometido, 9-7, os caras estão abaixadinhos ali, ó, fazendo um Glock. Vamos ver se ainda dá, velho. Saiu algum DMEzinho novo hoje, VVV? Acabou de sair os grandes confrontos, Gal. Ah, é DME? É, o DMEzinho lá, daqueles clássicos da semana aí. Esse é o bichão. É, o que sai um mega pacote e tal, e dá pra dar aquela ajeitadola no time. Caramba, velho. E sai um Sterling também, é isso? Parece que tá bom esse Sterling aí, hein?
Opa, não vi esse, é cara do meu time. O Sterling, saiu um Sterling aí, One to Watch, velho. Um Sterlingzão aí, parece que 140k pra fazer ele, velho, Vamp. E o bicho é turbinado, viu? Pois é, tem uns PE no jogo, que com uma velocidade boa, às vezes você pega bem no início e dá pra jogar muito tempo. Vou ficar de olho. Tem áudio aí dessa rodinha de boleiro? Que áudio? Ah! Tá rolando, ó. Manda o áudio aqui, ó. Deixa eu ver. Pode trazendo, BT, garotinho BT, porque a gente... Aqui a gente tá pela festa, né? Por mais você não pode falar, isso depende do seu pilar lá atrás. Fique em pé. Só por ele. Fala assim, eu tô em pé aqui porque eu tô acreditando. Vamos nessa, entendeu? Um, dois, três, vamos! Que beleza, é agora, hein, velho? Eu nunca tinha visto cancelar o grito de guerra no meio. É. Ai, velho. Um, dois, três, o quê, BT? Oni, é porque o IDK falou que eles têm um retoque que cada vez um puxa, né? E o louco, como ele não estava em Las Vegas, aí hoje foi o dia dele puxar aí. Daqui a pouquinho aí. E o Gal já reclamou disso, né? De coach que fica muito sentadinho, né, Gal? Coach tem que ficar em pé, né? É bom, né? É, pô. Às vezes é uma partida de 40 minutos, BT. 40? O cara vai ficar de pé. O cara vai trabalhar 40 minutos, BT. Não dá pra ficar de pé? Dá. Mas se quiser ficar sentado, também fica, velho. É, dá aquele me senta. Aí depois dá uma levantadinha, dá aquele migué. É foda, o cara escreveu aqui. Na balada o pessoal fica de pé, né? É foda, velho. É foda. Mano, sabe o que é? A galera fala que negócio de alegria é contagiante. E é verdade, pô. Eu tava conversando com o Malek. Tu vê o olho do cara brilhando, a felicidade genuína, assim. Parece que te contagia, assim, sabe? Mano, eu saí melhor quando eu parei de conversar com o cara. Eu fiquei feliz, velho. Eu senti o Malek, ele é um cara muito inteligente, velho. E ele... Eu não sei, velho. Eu não sei se às vezes é coisa da minha cabeça ou às vezes é um negócio que o Malek, ele sabe... O francês, ele sabe ser fino, sabe? No sentido de, tipo assim... Ele chegou e começou ali falando que ele tava muito feliz... Porque ele tava com um time onde agora as pessoas são muito humildes, velho. Quem entendeu, entendeu, velho. Vocês pegaram isso daí? Ou é uma coisa da minha cabeça? Existe um... Não é da cabeça. Ele não é, né? Isso aí, ele não falou moscando. Ele não é moscando, né, velho? As palavras são bem escolhidas. Né? É, velho. Tipo, os franceses, eles... Os franceses, eles são... Eles têm um swag pra isso, velho. Cara, ele provou um ponto, né? Não se trata de ganhar, se trata de mandar uma mensagem, velho. Ele, mano... Cara, e a gente começa aí, Tigrão, uma parada que, não sei, denúncia, né? Você quer uma denúncia grande? Manda aí. Seria o Cazaquistão um polo de in-game líderes? O que mais que tá tendo aí? Ué, agora... Hobbit. Hobbit, o Nilan... O Hobbit não é, não é o Nafane, no Cloud9? Ou o Winters? Quem é? Quem é o que... Eles mudam, não mudam? É o Nafane, né? Cara, eu acho que é o... Ah, líderes, ou líderes. Líderes. Que gera uma coisa, né? Líderes. É, líder. O Hobbit é o líder ali, não é? Sim. O Hobbit tem essa liderança. Aí agora no EG chegou o pequeno Nilan pra botar ordem na casa. Outro do Cazaquistão. Será que a gente vai ter que buscar alguém do Cazaquistão, velho? Tem o próprio Adrien lá, que também era um cara. Quando ele foi MVP de Major, ele já era um jogador bem experiente já. Ele também é um rolê meio líder nato, velho. Será que a gente tem que pegar o Kikika, velho? Pô, tem o Duke Fissura. Duke Fissura do Cazaquistão, não é russo, não? Será? Duke Fritura a gente tem já, né? E o outro?
Nossa, se eu não paguei o 10G, depois eu pago, velho. Porque bugou. Tá bugando esse negócio de pagar. Então, os que você clica pra pagar e não vai. Mano, é simula, simula, que até o site do simulador caiu, ó. É. O mundo tá simulando, Tigrão. Mano, Fury Pen amanhã, hein? Mano, eu não tenho como pagar agora. Porque, ó, apostas já foram feitas na Team One City. E aí, se eu, pra eu pagar, eu tenho que dar refund nessa. E aí, quem apostar depois vai me cobrar, então calma. O quê, Tigrão? Perdão. Fúria tá feliz com esse game? Eu acho que tá, velho. Eu acho que é um matchup, cara. Fury Pain? Cara, é um matchup local, velho. Mano, ó, eu não sei se a Fúria tá feliz com esse game, não sei se a Pain tá feliz com esse game, mas eu tô feliz com esse game que vai ter um brasileiro no Major do Rio, não é? Legal? Acho que verdade. O brasileiro, ele se anima em pensar que, pô, a gente vai assistir um jogo em que vai sair alguém pro Major do Rio, velho. Cara, já dá agora, pra ver. 0-0 e call é loucura. Mano, se esse 0-0 e call, se der 0-0, mano, a gente tá muito bem, Gal. Então. A gente bota mais um BR e bota o resto pra sonhar, velho. Olha. Aqui é esse round ou não é nada mais, velho. Aqui é esse round ou não é nada mais. Nossa. Ah, aqui foi. O Elijão, ele passou, né? Ele entrou com os caras, ficou na smoke. Pegou a vantagem, o JT tá ali, foi clicar, não clicou, 14-7. De um lado é Malek no meio e do outro pode botar o Deps aí junto, mano. É. Pô, eu queria fazer mais perguntas pro Malek, mas a gente faz no Major aqui em off, né? Queria perguntar, Tigrão, se existe um mundo que um dia o Malek treina um time brasileiro, velho. Posso responder por ele? Pode. Ah, meu. Cara, mano, é aquilo, Tigrão. Às vezes vale melhor, vale mais você ter um técnico e cinco horroroso, um técnico bom e cinco horroroso, do que ter cinco cara bom e não ter técnico nenhum, não é? Tem que ser um senhor técnico, né? Então. É, cara. Alô, casão, né? A gente tentou fazer a ponte, né? É, tentamos, velho. Tentamos. Cara, não é... Isso daí é uma coisa do esporte, velho. Isso daí é uma coisa do esporte. Feng. Será? Eu ouvi uma vez, né, eu falo dessa entrevista, mas é só o resumo, que é o rolê do... É quase que o ditado, né, 15 Liquid 7 Call, que é o seguinte, velho. Sabe qual é a fórmula certa, Tigrão, de vencer um campeonato? É a que vence, né? Não tem nada que você vai fazer e perca que as pessoas vão falar que tava certo. E não tem nada que você vai fazer e ganhe que alguém vai falar que tava errado. Então, é duro, velho, mas a vida é assim. Você quer jogar sem técnico e ser campeão? Você tá certo. Você quer jogar com um técnico e ser campeão? Você tá certo. E não há nada que você faça e não seja campeão que você acertou, correto? É foda, velho. É o resultadismo esse aí. Né? É o resultadismo, Tigrão. É duro, é duro. Mas tem um... É complicadíssimo, velho.
Aqui foi, 15-7, 4x3. Tem uma parada assim que resume muito, que é no futebol, né? Que é tipo, o cara vai bater o pênalti. Aí o cara fala assim, pô, o cara bateu bem. Aí você fala, então foi gol. Ele fala, não, o goleiro pegou. Eu acho estranho. Flop. Acabou. Bang contra Nitri ou C. A Liquid tá no Major do Brasil. Não teremos Imperial e Liquid. Elige é Brasil, não é? Fala português é brasileiro, não? Fala! Legal!